alvinegro da Vila Belmiro. O Santos vive no meu coração. É o motivo de todo o meu riso, de minhas lágrimas e emoção. Sua bandeira numa espera história, de um passado e um presente só de glórias. Nascer, viver e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. Eu me sinto muito feliz de estar aqui e que eu vou dar o meu máximo para que eu possa entrar no coração de todo torcedor santista. Borges, oi. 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 Borges, fica uma sensação um pouco de frustração de não ter chegado um pouquinho antes e poder talvez estar inscrito nessa Libertadores e estar com esse Santos na decisão? Na verdade fica, né? Porque uma grande equipe, a maneira que o Santos tem jogado nos últimos anos, né? A equipe cresceu bastante. Os jogadores que estão jogando hoje jogam com futebol muito bonito. Na minha opinião, o melhor futebol, uma equipe que joga o melhor futebol no Brasil. Uma equipe que está na final da Libertadores. Realmente, a gente fica um pouco triste por não ter vindo antes, mas fico na torcida para que o Santos possa ser campeão. Até porque, para mim, está sendo um orgulho já ter a oportunidade de estar convivendo aqui. Borges, eu lembro quando você chegou ao São Paulo, ninguém praticamente te conhecia. O Muricy pediu a sua contratação, você estava no futebol japonês, né? Ele pediu a sua contratação, você chegou, ganhou três campeonatos com o Muricy, né? Dois campeonatos com o Muricy no São Paulo, e agora reencontra o Muricy no Santos. E quando o Muricy deixou o São Paulo, você evidentemente deve ter ouvido, deve ter lido, que quando o Muricy deixou o São Paulo, você não estava muito contente, porque você não vinha jogando, você estava fora do time, você tinha até tido um problema com o Muricy. Queria que você falasse desse reencontro com o Muricy e se teve algum problema no São Paulo. Na época, as pessoas falavam que você fazia até biquinho por não jogar. Interessante, né? Eu acho que, às vezes, você escuta muitas coisas e talvez você chegar para falar pode até piorar a situação, né? Eu acho que a verdade ela está vindo à tona. Passou o tempo, eu tendo a oportunidade de novamente voltar a trabalhar com o Muricy. É o terceiro clube, né? Tive a oportunidade de trabalhar no São Caetano, no São Paulo e agora novamente. Acho que aquele momento era interessante, né? Quando eu era um atleta que ficava quietinho, ficava calado, saía sorrindo, poderia falar que estava sem um comprometimento. Quando o atleta tem uma expressão mais séria, o atleta está insatisfeito. Eu acho que passou, eu nunca tive nenhum problema, nunca fui um jogador de criar problema em vestiário, nunca nada a ver. Eu estou muito feliz por estar aqui, estou mais maduro, mais experiente e não vejo a hora de voltar a jogar, que é o mais importante para mim aqui. Borges, que você falou em voltar a jogar, eu queria que falasse da importância de voltar a jogar no estado de São Paulo, né? Você se arrependeu de ter ido para o Grêmio, saído do polo do futebol, ou você acha que não? Foi válida a saída e esse retorno está sendo melhor ainda? Eu acho que tudo na vida a gente aprende, né? Naquela época que jogava no São Paulo, existia o interesse de ficar mais 3 anos por parte da diretoria naquele período. Tinha tido várias conversas com o presidente, só que naquele momento achei que era viável mudar um pouco minha rota, buscar novos rumos para a minha vida profissional. E realmente senti falta de estar no grande centro do futebol, de estar jogando aqui. E estou muito feliz por ter voltado a jogar no futebol paulista, por estar numa grande equipe como é a equipe do Santos. E, se Deus quiser, a equipe campeã da Libertadores de 2011. Ô Borges, você chega aqui à sua esquerda, meu amigo. Ó. Aqui, ó. Tudo bem? Borges, você chega numa equipe onde a faixa etária do grupo é de 24 anos. Então você se junta a Elano, a Durval e a Léo também, que é o jogador mais experiente do grupo, né? E o presidente Luiz Álvaro Ribeiro, vou colocar dessa forma também. Para você que tem 31 anos... 30. 30, faz 31 agora, né? Está me botando mais velho já? Está próximo já, brincando, né? Estou brincando. Está próximo. Para você, o seu sentimento, como é jogar num time onde os meninos se sobressaem, tem o Ganso, tem o Neymar, e você é um jogador mais experiente, entre aspas, poderia ensinar muita coisa aos que hoje estão sendo as grandes estrelas? Poderia ensinar e aprender, né? Acho que eu tenho muito a aprender com essa garotada, né? A maneira que eles têm jogado, a personalidade desses jogadores, eu acho que eu vou aprender muito aqui no Santos.
primeiro com o grande treinador que a gente tem, né? Tetracampeão brasileiro, que é onde está a conquistar vários títulos, e também com um grupo como esse, que é um grupo vencedor. Então, eu quero ser mais um no meio desse grupo, quero ser mais um garoto no meio dessa molecada. Aqui no meio, aqui, Borges. Borges, você não vai jogar a final da Libertadores. Já está pronto para o brasileiro, está à disposição do treinador, já começa jogando. Como é que está a sua cabeça? Está pronto para precisar de você? Está à disposição? Bom, estou à disposição, né? Fiquei uma semana parado em Porto Alegre, até porque estava esperando as definições sobre o meu futuro. Fisicamente estou bem, então estou à disposição do professor para o momento que ele optar, eu entrar e fazer o meu melhor. Borges, aqui do lado. O Santos tem os maiores craques do Brasil, Neymar e Ganso, mas muito se fala que eles podem eventualmente sair. Isso é inevitável no futuro, mas a gente não sabe quando isso vai acontecer. Você teme, de alguma forma, chegar no momento que possivelmente um deles, ou até os dois, saiam agora no meio do ano? E mais uma pergunta, como é que você espera fazer essa dupla com o Neymar? O presidente aqui batendo na madeira, né? Fico na torcida para que eles possam continuar, até porque é muito importante para o futebol brasileiro ter dois jogadores de excelentes qualidades como eles dois, o Neymar e o Ganso. E espero ter a oportunidade de jogar com eles. Queria que você falasse um pouco do seu trabalho com o Muricy no São Caetano. A gente acompanhou no São Paulo, mas no São Caetano como é que foi? Queria que você falasse um pouco disso. Tinha recém-chegado do Campeonato Goiano, né, onde eu tinha sido uma das revelações do campeonato, onde eu conheci o Muricy e quando eu tinha acabado de chegar no São Caetano, o São Caetano tinha acabado de ser campeão paulista, né, e tinha excelentes jogadores, um elenco muito forte. E interessante foi que logo depois da minha chegada, uma semana depois, ele já falou: garoto, você está onde? Eu falei: eu estou no hotel. Ele falou: então vai pegar tua roupa que você vai concentrar. Então, tive muitas oportunidades com ele. Pena que ele saiu logo depois, mas a gente teve a oportunidade de trabalhar lá e o meu trabalho, ele gostou. Tanto é que, quando eu estava no Japão, eu voltei para São Paulo e estou tendo a oportunidade de trabalhar aqui também. Aqui, a maioria das equipes que ganham a Libertadores costuma não levar tão a sério o Campeonato Brasileiro, né? Queria saber se você teme que isso pode afetar a sua produção nessa temporada, que o Campeonato Brasileiro é a competição mais importante para você nessa temporada, e também o seu número de gols. Eu acho que, vindo do Muricy, isso eu acho impossível. O Muricy é um treinador que eu conheço bem, é um treinador que cobra bastante e, se depender dele, se disputar 10 títulos, ele vai querer ganhar os 10. Isso você não tenha dúvida. Quando você pensa que ganhou e que ele vai ficar mais tranquilo, aí é que ele cobra mais. Então, é muito importante estar acostumado a trabalhar com um treinador como esse, porque não vai existir de forma nenhuma nenhum tipo de relaxo. O Borges, você foi artilheiro no Paraná, no São Paulo, no Grêmio. Tem essa característica de fazedor de gols, que é o que o Santos está precisando, né? Tem o Neymar que faz muito gols, mas hoje o Zé Eduardo, por exemplo, encarou um jejum muito grande. Você acha que é fácil para você fazer gols aqui, pelo fato de estar jogando do lado do Neymar, do Ganso? É a tarefa mais fácil da sua carreira? O que eu tenho mais escutado na rua é isso. Ah, que vai fazer muitos gols, tudo, mas a gente sabe que a gente tem que trabalhar bastante, né? Na teoria, tudo é muito bonito, mas tem que ter na prática. Então, é treinar ao máximo, dar ao máximo, me dedicar bastante, porque as coisas acontecem quando você trabalha. Então, eu vou trabalhar com muita tranquilidade, com muita concentração, para que dentro de campo os gols possam sair. Ainda nessa questão, Borges, quando um atacante joga numa equipe e vê uma equipe rival que tem jogadores e deixam os atacantes sempre em condições, existe um certo desejo de um dia trabalhar com atletas assim? Você mesmo, quando jogava já no Grêmio, pensava, se imaginava, até antes de qualquer negociação, já pensou em um ataque como esse, fazendo parte, tendo um Ganso na assistência, um Neymar como parceiro de ataque? Já sim. Ano passado, a gente ficou sabendo lá no Porto Alegre, pela imprensa também, que poderia estar vindo para cá. Em janeiro também, tive uma conversa com a diretoria do Santos, com a diretoria do Grêmio. Eles me chamaram para me comunicar de uma possível negociação, mas não aconteceu, infelizmente, né, porque eu já poderia ter a oportunidade de ter conquistado o Campeonato Paulista e estar na final da Libertadores. Mas aproveitar esse momento aqui agora para dar o meu melhor e, se Deus quiser também, eu quero ter a oportunidade de entrar para a história do Santos. Ô Borges, aqui no meio, jogando ao lado de caras como Neymar, Elano, Ganso e tantos caras de qualidade que tem aqui, qual a meta que você tem de gols para essa temporada? O que você projeta? Que número você tem na cabeça para fazer até o final do ano? Eu vou continuar com o meu perfil. Acho que
A gente tem que trabalhar, porque a gente fica prometendo muitas coisas, depois não consegue cumprir e fica ruim para a gente. Eu vou trabalhar para chegar no meu máximo possível. Eu acho que se eu puder chegar numa quantidade maior possível, para mim vai ser muito importante. Mas eu, claro, quero deixar bem claro que maior do que os objetivos individuais é o objetivo do grupo. Então, sendo campeão, para mim, é o mais importante. Borges, de novo, aqui atrás. Você falou em ser campeão e eu vi aqui que você foi bicampeão pelo São Paulo, brasileiro, né? Vai poder ser tricampeão? Como é que é essa expectativa do brasileiro? Você conhece bem essa competição? Primeiro, torcer antes, né, para que o Santos possa ser campeão da Libertadores e depois ter a oportunidade de fazer um grande campeonato brasileiro, até porque eu tenho um sonho de ser tricampeão brasileiro. Então, é correr atrás bastante para, se Deus quiser, a gente conquistar esse título. O Borges, nos últimos dois grandes times do Santos, curiosamente, o Camisa 9 nunca foi tão badalado quanto os outros. Foi o André agora, que veio da base, o Zé Eduardo, o Alberto lá naquele outro time. Agora não é o seu caso, você é um jogador com mais bagagem que os outros. Você falou que precisa se dedicar, claro, e precisa mesmo. Mas dá uma confiança a mais, não dá, sabendo que vai jogar com tanto jogador bom? Está mais otimista do que você estava em outros clubes? O time do Santos tem um grande elenco, né? Tem um grande grupo, está todo mundo muito bem. Os jogadores que têm entrado na equipe têm dado conta do recado. E eu vou trabalhar. Vou trabalhar para que as oportunidades elas possam aparecer e tentar aproveitar da melhor forma possível. Eu acho que eu tenho consciência que o Santos tem uma grande equipe, que está todo mundo jogando muito bem. E vou trabalhar para que, quando o Muricy precisar, eu possa dar conta do recado. Ô Borges, você já se imagina jogando contra o Barcelona no Mundial de Clubes? E se jogar, quem é o favorito, Santos ou Barcelona? Primeiro tem a final, né, da Libertadores, né, um passo de cada vez. Mas se Deus quiser, acredito que o Santos vai conquistar esse título. Aí o que vier, se vai vir o Barcelona, que o Santos seja campeão, se Deus quiser. Claro que já o Barcelona já está na final, né? Mas eu acho que a gente tem que ter tranquilidade, saber que é um passo de cada vez. Antes do Barcelona tem o Peñarol, então é pés no chão. Ô Borges, há alguma possibilidade de você jogar já nesse final de semana? E você pretende viajar com um grupo para acompanhar o final do Libertadores ao Uruguai? Se depender de mim, não saio mais de junto de ninguém. Fico com o grupo o tempo todo. Fisicamente estou bem, só dependo do professor. Se ele optar que eu venha jogar já no final de semana, estou pronto.